Oi, eu sou o Yerum Schumacher, eu sou docente do Centro de Engenharia, Modelagem e Ciências Sociais Aplicadas. Eu estou atuando numa forma de pesquisa que eu tenho chamado de interdisciplinaridade transversal. Talvez a melhor forma de explicar o que seria essa abordagem é falar do grande poeta Goethe, que escreveu Fausto. Ele também teve grandes contribuições na ciência, né? Principalmente a doutrina das cores, metamorfose das plantas e tal. E ele tinha uma abordagem fenomenológica, tá? Então, segundo ele, você não deveria impor os modelos à natureza, você tinha que observar a natureza, observar o fenômeno e dela depreender o que seria, então, o fenômeno em si. Então, essa forma de interdisciplinaridade transversal gerou também trabalhos, publicações em diferentes áreas, tá? Que variam desde astrofísica, engenharia elétrica, propulsão a jato, termodinâmica, tá? Diferentes áreas. E eu vou mostrar aqui duas das publicações, dois exemplos diferentes. Então, o primeiro exemplo que eu quero mostrar aqui é algo muito simples, né? Pode parecer muito simples à primeira vista, mas a gente tem uma patente concedida, né, com isso aqui, é um artigo publicado, tá? Então, como isso surgiu? Eu estava preparando uma aula de instrumentação e controle para os alunos aqui, e o assunto era a lei da indução de Faraday, tá? E na lei da indução de Faraday você pode ter correntes induzidas em um circuito, mas também, se você tem um objeto metálico, você tem as chamadas correntes de Foucault. E aí eu estava tentando, né, fechar o conceito de qual seria a diferença entre um conceito e outro, porque em um você tem um bloco maciço, o outro você tem um circuito preparado, né, para o fluxo da corrente. E imaginando algo intermediário, eu comecei a imaginar, e se isso tivesse, né, esse fenômeno ocorresse numa grelha de churrasco, coisa assim, até que, né, a gente chegou nesse desenho, tá? Ou na versão Foucault também, algo mais simples, tem esse desenho aqui, tá? E qual que é a ideia? Né, numa corrente induzida, a gente tem a lei de Lenz, que diz que ela tem um sentido, tá? E se você não tem essa parte central aqui, a gente tem um campo, que, né, a gente tem uma corrente e vai gerar um campo contra. Nesse desenho especial, nesse loop interno, a corrente passa no sentido oposto, então você amplifica o campo nessa parte, né, do loop interno. Então ele é uma lente magnética, tá? E aí isso gerou artigo, gerou patentes e também tem gerado grandes desenvolvimentos, tá, na área de ressonância magnética nuclear, inclusive com vários artigos citando o nome que a gente cunhou, que é a lente de Lenz, né, partido da lei de Lenz, que no inglês até fica um trocadilho, né, fica Lenz, Lenz, né, é quase um trocadilho, muda do S para o Z. Então o pessoal tem utilizado isso aí para o desenvolvimento de novas técnicas em ressonância magnética nuclear. A outra área que eu queria trazer aqui, completamente diferente, já vai para termodinâmica aplicado a objetos astrofísicos, na cosmologia. E se a gente observa a literatura nessa área, ela é lotada de inconsistências, paradoxos, e talvez seja porque, né, aquilo que Goethe criticava, que era a gente tenta colocar um arcabouço teórico, um modelo criado para explicar máquinas térmicas ali, a máquina a vapor, e a coisa tem funcionado bem, né, para as coisas que a gente tem aqui, mas quando se aplica para a realidade da astrofísica, a gente tem essa coisa com muitos paradoxos, tá? E por outro lado, se a gente observa o nosso sistema solar, a gente vai ver que todo o conceito do universo ordenado, mecânico, né, vem do estudo do sistema solar. E como a gente depreende que, né, é o histórico da formação do sistema solar? Ele começa com uma nuvem de partículas gravitacional, então algo com uma complexidade grande, tá? Bastante desordenado, altamente entrópico, e que pela ação da gravidade se condensou em objetos esféricos com órbitas elípticas, altamente previsível e ordenado, tá? Então desenvolvi um modelo em que defende que a gravidade pode trazer um sistema gravitacional de um estado de alta
entropia para um estado de baixa entropia. É claro que isso é bastante polêmico, tem que tratar com cuidado, mas a gente coloca isso como uma coisa que normalmente a gente não lida. Uma coisa são os sistemas que a gente tem aqui no nosso dia a dia, outra coisa é a realidade astrofísica, tá? Então, apesar de ter essa quebra um pouco, né, do paradigma da segunda lei da termodinâmica, trata-se sobre um sistema específico, né? Nós não estamos aqui falando de moto perpétuo, de voltar atrás no tempo, nada disso. A gente só está falando da possibilidade, tá, da gravidade em sistemas gravitacionais trazer um sistema de um estado de alta entropia para baixa entropia. E esse trabalho pode trazer respostas importantes também para a questão de fontes de energia, para a própria questão da vida, né? Falando do conceito de Schrödinger da vida, de negentropy, também ele tinha esse conceito da relação entre a vida e a entropia e a variação negativa de entropia, né? Mas a gente traz isso também para a realidade das nuvens gravitacionais, tá? E como isso pode explicar também a evolução do sistema solar e resolver, né, traz respostas para essa questão da termodinâmica para objetos astrofísicos.